Terceiro ano, aqui é o trecho do narrador, ó. A pulga encontrou uma amiga e lhe perguntou, 2 pontos. Está indicando que a partir daqui vem a fala do personagem, ó. Um parágrafo, um dedinho de distância do início da linha, travessão, e agora? Vamos a pé ou esperamos um cachorro? Essa é a fala do personagem, que no caso é a pulga. É a pulga que está falando isso aqui. Ela está perguntando para sua amiga se elas vão a pé ou se elas esperam o cachorro para pegar uma carona.